No Fórum Civil de Goiânia, o movimento nesta segunda-feira foi normal. Alguns servidores e advogados usavam máscaras de proteção. As audiências marcadas foram mantidas, mas os próprios advogados já imaginavam que uma suspensão fosse acontecer. Eu imaginava que ia ter menos gente circulando, mas me surpreendi, as audiências estão mantidas. Ali no Sejus tem muita gente dentro do fórum, então a população realmente está fluindo, isso não é bom. Eu acho que todo mundo tem que ficar meio alinhado, não adianta as escolas estarem fechando e as audiências continuarem. Pelos próximos 30 dias, as sessões cíveis não vão mais acontecer de forma presencial, apenas virtualmente. As criminais só serão realizadas em casos urgentes. As audiências de custódia também só vão ocorrer por meio eletrônico. Os servidores administrativos vão trabalhar de casa, por meio de teletrabalho. Também foi criado um grupo para monitorar o cumprimento das decisões e fazer ajustes conforme for a evolução da pandemia. Que nós não sabemos o dia de amanhã. Talvez outras medidas precisarão ser tomadas, estas de hoje aperfeiçoadas. Então, por isso que esse grupo do sistema de justiça, de representantes do sistema de justiça, judiciário, OAB, Ministério Público, defensorias, procuradorias, todos esses magistrados, logicamente, servidores, todos eles participarão desse grupo visando o aprimoramento constante dessas normas.